他是巴西队本届世界杯的队长，巴西队的灵魂，巴西队后防的定海神针。在他的带领下，巴西队在前两场世界杯比赛中拿到了一胜一平的战绩。他在后防线上的表现压过了另外一位巴西后卫大卫·鲁伊兹。无论是面对墨西哥，还是开幕式上的东欧劲敌克罗地亚，他在后防线上和进攻端的表现都十分抢眼。无论在场上还是在场下，他都是队友们倚仗的核心和领袖。年近30的他，在场上防守硬朗成熟，他的存在为巴西队在世界杯上的后防线吃了一颗定心丸。他具备了超强的身体素质、超清晰的头脑，还有令人放心的足球智商和经验。更加难能可贵的是，他还有着其他巴西后卫没有的沉稳性格，是主教练斯科拉里眼中的钻石，是巴西人眼中最为放心的队长。他就是巴西队的三号，巴西队的队长蒂亚戈·席尔瓦。拥有着世界上最狂热的球迷，最绚丽的桑巴，还有价格最贵的前锋。在这里，速度与激情是每一位拥趸者的快乐。无论内马尔还是罗比尼奥，都是上天赐予他们的宠儿。不过对于他们来讲，能够带领这个国度在世界杯上前进的只有队长。恰恰这个队长并不是冲锋陷阵的前锋，而是集身体速度经验于一身的中后卫蒂亚戈·席尔瓦。本期天下巨星将带您走进巴西队长蒂席的足球之路。蒂席的名字来源于蒂亚戈·席尔瓦中文名字和姓氏音译的前两个字，虽然听起来有些娘炮，但是这位出自巴西传统豪门的中后卫在场上的表现绝对不会输给任何一位前锋。身高1.83米的他，在中后卫的世界中绝对不是极品，但是他出色的弹跳和卡位让每一位与他面对面的前锋都叫苦不迭。正是因为如此，蒂席也受到了很多欧洲俱乐部的青睐，但是他的欧洲之旅并不算顺利。伤病的侵袭让他不得不在经历了葡萄牙和俄罗斯之后回到巴西，直到2008年的奥运会后，加里亚尼为他掏出了1000万欧元，这位巴西人才真正找到了属于自己的那片天空。但也许是造化弄人，一向沉稳冷静的蒂席却在2012年的夏天被加里亚尼卖到了大巴黎。这个曾经给予他新生命的人，这次却给了他无限的打击。在蒂亚戈·席尔瓦的 Facebook 上都写道：“这是我一生中最困难的抉择，感谢米兰所给予的一切。”可见他对于米兰这座城市的感情之深。Sinto orgulho de ter passado por aquele time.Na minha visão, um dos maiores clubes do mundo. Que peço desculpa porque, da forma que eu saí, eu não consegui dar adeus, não consegui dar tchau, até porque eu não sabia que eu iria deixar o Milan. Então foi uma despedida um pouco diferente daquela que foi contra o Fluminense uns anos atrás.Mas para mim é um orgulho saber que as pessoas me admiram dessa forma. Até porque a China não é próximo do Brasil, né? Então quando a gente é reconhecido mundialmente, principalmente pela China, que é um pouco distante, para mim é um motivo de muito orgulho. 虽然离开米兰成为了蒂席最大的痛苦，但是在时尚之都，在防守最出色的意甲锻炼的4年间，这个沉稳的大男孩真正成长为了球场上的大男人、大丈夫。在马尔蒂尼退役那次他伤病缠身的米兰队中，他一举成为了后防的定海神针，领袖和米兰的队长，这也为他日后走进巴西国家队奠下了良好的基础和人气。在人才济济的巴西队中，中卫永远是大家最不放心的尴尬位置。无论卢西奥、大卫·鲁伊兹还是胡安都不能带来安全感，唯有蒂席的存在才能让危机四伏的巴西后防吃上一颗定心丸，从2008年奥运会上的小弟角色成长为现任巴西国家队的队长。很多人都认为他是世界上最出色的中后卫，而没有之一。
更有很多人把他比喻成为当年拿到金球奖的卡纳瓦罗，这可能是我们对于他最好的认可，也是对于一位中后卫最好的褒奖。Muito difícil você falar que zagueiro vai ganhar a bola de ouro, porque muito complicado. Acho que existe, acontece a cada 100 anos, vamos dizer. O Cannavaro foi o segundo, o primeiro, não me lembro exatamente. Mas porque eu acho que ele fez uma Copa do Mundo exuberante, poucas faltas, foi o chefe da defesa italiana e conquistou o título, né? Então tudo isso influenciou para que ele viesse a ganhar o prêmio da bola de ouro. Mas eu acho que para mim, no momento hoje do futebol, é muito complicado. Até porque tem Messi, tem Cristiano Ronaldo, no meu próprio time tem meu parceiro Neymar, enfim. É muito difícil para um zagueiro voltar a ganhar a bola de ouro, mas se viesse a acontecer, com certeza ficaria muito contente. 迪奇在事业上的蒸蒸日上，在各级球队中取得的成功，都离不开离他最近的那个人。无论是在巴西还是欧洲，迪奇永远是最低调的队长。即便在米兰和巴黎这两座充满了霓虹和诱惑的时尚都市，你也很少能够听到关于他的流言蜚语。在家中默默支持他的那个人也许是最低调的，但却是席尔瓦事业上的好帮手，生活中的好伴侣，二人世界的幸福美满，也让这位铁汉在赛场上更加勇猛刚强。与国家队中很多年轻人相比，弟媳的生活似乎显得有些无聊，甚至是无趣，但或许就是因为这样的性格，才能让他成为城市的领袖，国家的代表，生活和工作的分开管理，才让这位队长有了很多陪伴家人的机会。这种温文尔雅的性格虽然与球场上的他判若两人，但是却给了他一个爱他如珍宝的女人。Você abandonou o estudo. Eu fui para a Europa, você abandonou seus estudos e tudo para acompanhar ele. Ah, tá. Foi. No início, assim, eu achei que não fosse ser um abandono, que fosse férias. Mas aí foi um abandono, mas depois eu pude recuperar os estudos, terminei. Mas valeu a pena, assim, não arrependo, não. Ah, a gente fica na vida normal. Eu tenho dois filhos, a gente fica com as crianças, a nossa rotina é normal. E quando o jogo é em casa, né, no Paris mesmo, a gente vai pro estádio, acompanha. Você é fora, a gente vê pela TV, mas a minha rotina é ficar mesmo. Você faz felicidade. Quando você vai perder, quando volver em casa, o que fazer? A melhor coisa a fazer é não fazer nada. Porque ele melhorou um pouco, ele ficava bem mais chateado. Ele já deu uma boa melhorada, mas ainda o melhor é não fazer nada. É deixar passar, deixar ele quieto, dependendo da importância do jogo, é pior. Então assim, ele se isola e a gente respeita. 正是因为有了这个女人的支持，弟媳才能够从离开米兰的阴影中顺利走出来。虽然大巴黎的名气和资历，包括所在的联赛，都比不过意甲和米兰那么有挑战和诱惑，但是在巴黎中东老板的金元攻势下，像伊布、卡瓦尼这样的人才的加入，才让他重新找到了胜利和功成名就的状态。从米兰队长转换为大巴黎的队长，带领着更有潜力、更有名气的巨星一起战斗在欧洲赛场之巅，或许更是他梦寐以求的。两次法甲冠军、一次杯赛冠军都很好地证明了这个队长与众不同的统帅能力。但在弟媳的冠军履历中，似乎缺少两样奖杯，一个是欧洲冠军联赛的冠军，另外一个就是世界杯的冠军奖杯。在五星巴西这个国度里，没有世界杯的奖牌恐怕是无法接受和无法满足的，所以在他心中，只有登上世界之巅才是他的终极目标。对于现在的巴西队，弟媳也有着对个人的见解和态度，这也是出于一位队长的职责。Eu vejo uma equipe com muitos jovens, mas apesar da idade, com muita responsabilidade, com a passagem por grandes clubes, por grandes campeonatos. Então isso te dá a capacidade de ter mais experiência, né? Mas eu vejo como um todo a seleção brasileira muito bem preparada, né? Principalmente depois da Copa das Confederações, onde nós provamos que somos fortes, e principalmente jogando o Mundial dentro do Brasil, eu acho que a torcida vai nos incentivar muito. Então, eu acho que não é essa palavra pena, mas eu acredito que 23 jogadores
é muito pouco, né? Principalmente pro Brasil. Para outras seleções, eu acho que nem todas as seleções têm tantos bons jogadores como o Brasil. Eu vi uma entrevista do Capello dizendo a seleção russa que ele tinha que ter os 23 jogadores. Se ele perdesse um, ele já não conseguia recuperar, porque a Rússia tem muito poucos jogadores. Ao contrário do Brasil. Por exemplo, se agora se machuca um, tem mais 10 na fila, mais 20. Então não é questão de pena, eu acho que é questão de oportunidade. Os que estão entre os 23 é porque mostraram porque estão na lista, né? Demonstraram dentro de campo. E os outros eu acho que demonstraram um pouco menos do que esses jogadores, né? Então acredito que é um pouco mais de competência. E eu acho que não... pena, acho que não existe essa palavra. 在米兰、在巴黎还是在巴西国家队，蒂奇始终是一个低调的队长、低调的领袖。在他的世界中，只有踢好比赛、踢赢比赛，那才是他应该去做的。如何把一支球队捏合到一起，不仅仅是教练的职责，也是场上每一名队员的责任，更是一名国家队队长矢志不渝的职责。世界杯对于巴西队后卫来说是一个极大的挑战，不光是这一次比赛，更是对队长。他是一个很棒的队长，平时很严肃，但是也喜欢说笑，与亲近的人开玩笑。巴西队很幸运能够拥有像他这样的球员。我需要知道如何踢球，去防卫，如何引导球队，因为球队里的人很多。很重要的是知道如何对待别人，要给予他们尊重，他们会同样尊重你。在我看来，从未见过像他如此优秀的后卫，尽管他还是个小孩，但是他绝对是全球最棒的。我想冠军会是我们的，我很羡慕他。He knows it was made for him, and hopefully he'll be the one lifting the trophy this year. 作为五星巴西的队长，作为一个国家的代表，迪亚哥·席尔瓦的担子并不轻。在经过了12年的等待之后，巴西人希望把大力神杯留在自己的国土上。对于巴西人来讲，他们离开大力神杯太长时间了。尽管国内对于举办世界杯众说纷纭，尽管有人反对世界杯，尽管很多场馆并没有完全竣工，但这些并不影响整个国家对于足球的崇高热情，对于世界杯的热情追求和对于再次登上世界之巅的憧憬。所以迪亚哥·席尔瓦这个队长肩负着的不仅仅是个人的荣誉、球队的荣誉，还肩负着国民、国家对于大力神杯的那种渴望。Todos muito bem motivado. Eu acho que a motivação começou mesmo antes da Copa das Confederações.Onde nós tivemos uma vitória de 3-0 sobre a França, onde eu vi que naquele momento estava voltando toda a confiança de todos os jogadores. Porque até o momento a gente estava sem confiança. E um jogador sem confiança não consegue render aquilo que a comissão espera. E depois dessa vitória, a equipe voltou a se concentrar mais, voltou a ter mais concentração dentro do jogo, que é aquilo que o Filipão pedia.E depois as coisas foram acontecendo naturalmente. 战士追求胜利的渴望是永远不能停歇的。为了四年一届的世界杯，席尔瓦和他的队员们已经准备好去迎接每一场硬仗。占据天时地利人和的巴西队，会在坚毅刚强的迪亚哥·席尔瓦的带领下问鼎世界之巅吗？让我们祝福这位外刚内柔的巴西小伙子。以上就是这期的天下巨星，我们下期见。